convida. Oiê, TV VIP São Paulo Teatro. A gente está aqui para fazer um convite especial para vocês. Para o espetáculo Em Casa a gente conversa. Que fica em cartaz no Teatro Morumbi Shopping do dia 5 de abril até o dia 26 de maio. Esperamos vocês. Esperamos mesmo, hein?